E pessoal, como muitos estavam aguardando, tá? Super Mario Bros. Wonder, novo grande jogo do Mario, acaba de vazar, né? Estava eu de madrugada, né? E eu vi o vazamento quando eu acordei agora. Não é ruim quando a gente tem jogo vazando de madrugada aqui no Brasil, né? Que não dá pra gente acompanhar, eu gosto de ficar ali atrás, né? Na hora que o jogo vaza, infelizmente não deu dessa vez, mas ele vazou. O jogo lança oficialmente no dia 20 de outubro, tá? E foi vazado aí dia 14. 14, né? Ou seja, 6 dias antes do seu lançamento oficial. E para nossa alegria, gente, o jogo está totalmente funcional, né? Eu testei no Nintendo Switch, desbloqueado, né? Ele não está na firmware 17.0, está na 16.0.2, na última antes da 17, né? Ele não precisa da firmware 17.0, né? Então você pode instalar aí no seu Nintendo Switch, né? E para nossa alegria, para você que não tem aí o console, né? Ele está totalmente jogável no PC com o Ryujin, tá? Eu testei no Yuzu, tá? Ele não abre, testei com OpenGL, testei com Vulkan, tá? Ele só fica carregando, não abre, tá? Eu não sei se precisa aí, provavelmente, de alguma dependência ou algo do tipo, né? A gente só vai saber, provavelmente, daqui a alguns dias, né? Mas no Ryujin, gente, com a firmware 16.0.2, se eu não me engano que eu tô aqui, tá? Ele funcionou perfeitamente, tá? Ele abre, carrega bonitinho, tá? Os gráficos eu não notei, tá? Problemas de renderização. Ele está funcionando com a resolução por escala, né? Testei com a Pivot, com tudo funcionando, beleza. Jogo redondinho, tá? E é um jogo mais leve, não é um jogo pesado. Então você pode aproveitar. Então, o jogo, gente, ele está totalmente localizado, tá? Em português do Brasil, tanto em texto como também em áudio, né? É claro, não é um jogo com muitos diálogos, né? Mas não deixa de ser impressionante, tá? A qualidade que a Nintendo pôs no título, né? A localização eles não trazem em todos os jogos, a gente sabe, mas quando traz é algo muito bem feito, né? E esse é o caso do Super Mario Wonder. Tá um jogo muito importante, um jogo aí que renovou a franquia do Mario por parte, né, dos Mario 2D, 2.5D, que é hoje em dia, né? E ele tá simplesmente sensacional, tá com certeza, para mim pelo menos, é um dos, se não o maior jogo de 2023, né? Isso por conta aí da importância do Mario, né? Então tá aí, tá meu parecer para vocês. Você que quer jogar no PC, use o Ryujin. Por hora não funciona no Yuzu, pelo menos agora no vazamento, tá? Assim que a gente tiver mais notícia eu trago para vocês. Eu não cheguei a testar nos celulares, tá? Se alguém testou, deixa aí o comentário para enriquecer o vídeo. Eu não sei se funciona no EGNS, não sei se funciona no Skyline, também não sei se funciona no Strato, né? Mas no Switão 100% PC 100%, né, antes do lançamento, Ryujin, como sempre, na frente. É isso, muito obrigado a todos e fui!